apresentador de Allen do campeonato José Rian e o Pedro Doca. Aí começou o campeonato. Pera, cada um coloca uma, vai. Vamos separar. Gente, ele tá roubando. Faz silêncio, que aqui é campeonato. Fica posicionado. Fica mais pra cá, que fica do lado de lá. Vai, cada um coloca uma, vai. Não, peraí. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. O cara me deu uma jogada de futebol. Uma, duas, três, quatro, seis, sete, oito, nove, dez. Pronto. Vai, organiza aí, Diabo. Organiza aí, meu Pedro. Não. O meu Pedro. Você viu que eu chamava o Pedro agora de Pedro lá na... Quem? Tu. Não, que eu te chamava de Pedro lá na escola. De P? P. P? Eu te chamava de P. E aí, P? E aí, P? Oh, essa menina é macabra. Macabra. Que diabo é isso? Que diabo. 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 Vai. Eu coloco a minha Kelly. Eu coloco a minha. Nessa ponta. Bora, a minha Paloma. Oi, tu é com a tua. Vai. Iva. Não, Zé. Ganhei aí já. Você é o primeiro? Deu ímpar. Ganhei. Deu ímpar. Já, tu é o primeiro, eu sou o segundo, ele é o terceiro. Tá. Quase. Eu não sou um. Ô miserável, eu. Ô miserável. Cadê esse aqui? Eu sou um escato. Cadê as cartas? Eu sei que tá. Deixa eu ver. É, não. Vai. Campeonato são aqui, ó. Sem nenhum que é do mundo. Já foi. Agora eu. Galera, aqui, ó. Campeonato. Ele não consegui. Mas não consegui. Campeonato bons aí, aparece mais. Com medo de quem? Não, rapaz. Quase, mano. Quase. Esqueceu o meu escravo. Tu pegou a minha. Que tua, não é? É minha. Boa. Segunda rodada, vai. Quarta rodada. Vou botar o Adam e a Ovi. Mano. Quem tá aqui em primeiro lugar? Eu tô em primeiro. Não. Eu tô aqui. Tu tá com quantos? Ele tá em primeiro. Zé Rian em primeiro lugar, em primeiro colocado. Eu em segundo, já em terceiro. Vai. E não, Zé Rian. Saiu, safado. Vai. Pá. Uma, duas, três. Olha aí. Tu é 10. Eu entro. Quem fez o. Ah, tu escolheu. Tu é o segundo, tu é o terceiro. Você faz. Você fez escolha, que campeonato, vai. Ai, se você não virou estrada. E ó, tô ganhando agora, tô em primeiro agora. Não. Tá em primeiro ainda com 3 pontos. Aê! Já me acabou de empatar comigo, né? Eita, bora. Eu bati. Aqui empate, nós dois estamos em cima. Eu vou guardar. Agora é primeiro. Que eu consegui. Não, depois aí, vai. Coloca. Segunda rodada. Segunda rodada. É 2 rounds, cada round tem. Mano, eu tenho 2 daqui, eu ganhei. Vambora, coloca. Ah, não, deixa eu botar meu jogado de futebol. Não, é não, Zé. Zério. Peraí. Ó, galera, acabou.
Zero. Saiu de cena. Saiu. Pá. Duas vezes e já. Deu pá. Não, eu sei se tu vai ser bem. As guerras dos deuses. Deixa eu ver. Vai. Eu tô com a água. Coloquei não. Coloquei. Tu colocou, eu não coloquei não. Só eu coloquei.
temos bravo, olha isso aqui. Eita porra, 14 minutos já ouvi.